Então eu já parto direto pra ela. É só a primeira, só. Entendi. Primeira. Vou tentar fazer isso aqui, vou colocar esse pra não ficar na mesma nota, só pra dar uma. Essa é a vida à toa. Ela vai voar. Perfeito. Puta som de bumbo, de caixa. Você tem outras caixas, né? Outras caixas. Tem, tem. Eu trouxe umas caixas. Eu trouxe umas caixas de uma cesteira. Irado, cara. Caralho, velho. Obrigado pela oportunidade de estar trabalhando com vocês aí.